Historicamente, a Universidade Nacional Autônoma de México, UNAM, ha sido a casa de estudos melhor representada em todos os âmbitos de México. Desde periodistas, contadores, científicos, abogados ou engenheiros, entre muchos más, são as aportaciones que la máxima casa de estudios reta o dia a dia de México. Sin embargo, esta participação se frenou há 24 anos em la vida pública. Em outras palabras, há 4 largos sexenios que la UNAM, la universidad más importante del país, no tenía a sus egresados ocupando cargos em las secretarias de Estado y em la presidência, luego de esta sequia de Pumas. Em los altos mandos del gobierno mexicano, ahora tanto el futuro presidente Andrés Manuel López Obrador, AMLO, como vários de seus colaboradores, são egresados de la UNAM. AMLO tendrá a vários egresados de la UNAM em seu governo. Foto, sin embargo, que futuros secretários de Estado estudaram em la UNAM, e a um que a um Luiz deu todo um eto, deu total de los personagens que a MLO contempla para que formem seu gabinete presidencial, 9 estudaram em la UNAM e Y é o resto em universidades privadas ou estatais. Isso são los futuros secretários de AMLO que estudaram em la UNAM: Luisa Maria Alcalde Luján, que inseria a Secretaria del Trabajo y Previsión Social a seus 31 anos, e egresada de la Licenciatura em Direito por la Universidad Nacional Autónoma de México, 2006 a 2011, Luisa Maria Alcalde Luján seria a seus 31 anos Secretaria de Estado. Foto, Morena, Alejandra Frausto Guerrero, la próxima Secretaria de Cultura es egresada en Derecho por la Universidad Nacional Autónoma de México. Alejandra Frausto sería la encargada de Cultura en México. Foto, Morena, Javier Jiménez Espriu, que seria encargado de la Secretaría de Comunicaciones y Transportes e Ingeniero Mecánico Eletricista por la Universidad Nacional Autónoma de México, 1960, Javier Espriu seria el encargado de la SCT, el sexenio de López Obrador. Foto, Morena, Graciela Marques Colin, la próxima encargada de la Secretaría de Economía y estudió la licenciatura en Economía en la UNAM. Graciela Marques Colin sería la Secretaría de Economía con AMLO. Foto, Morena. Esteban Moctezuma Barragán é o novo secretário de Educação Pública e estudou a licenciatura em Economia y Direito por la Universidad Nacional Autônoma de México. Esteban Moctezuma Barragán estará como secretário de Educação. Foto, Morena, Norma Rocío Nali Garcia, la próxima Secretaria de Energía y estudió su diplomado en Ingeniería Química en Procesos por la Universidad Nacional Autónoma de México, 1988 a 1989. Norma Rocío Nali Garcia fue la elegida para levar la Secretaría de Energía. Foto, Morena. Irma Erendira Sandoval, la nueva Secretaría de la Función Pública y estudió la licenciatura en Economía por la Universidad Nacional Autónoma de México. Irma Erendira Sandoval será la nueva Secretaría de la Función Pública en México. Foto, Morena, Olga Sánchez Cordero, que seria a primeira mulher em ser Secretaria de Governação e estudou a licenciada em Direito por Universidade Nacional Autônoma de México, 1970. Olga Sánchez Cordero será a primeira mulher a cargo de la Secretaria de Governação. Foto, é o país. Josefa González Blanco, la próxima Secretaria del Medio Ambiente e Catedrática de Sistemas Jurídicos Comparados de la UNAM. Josefa González será la encargada de la SEMARNA com a MLO.
foto, Global Energy, gabinete de AMLO, é o melhor preparado academicamente. Um tema que também ressalta, junto ao de Launa e Isque, os membros do gabinete que apresentou López Obrador tinham um nível acadêmico mais alto que é o de los integrantes da equipe de trabalho do presidente Henrique Peña Nieto, para que te des uma ideia. 7 de los 17 membros da equipe de AMLO possuem o grado de doctor, 5 tinham maestria y 5 são licenciados. A equipe original de Peña Nieto, eu que havia 19 pessoas, solo 3 tinham doctorado, 7 maestria y 9 licenciatura. É o gabinete de AMLO tinha mais estudos do que apresentou Henrique Peña Nieto. Foto, Presidência de México, AMLO, é o presidente Puma. Um dato que também ressalta Y que muchos no retomado enquanto é que é o próprio López Obrador estudou ciências políticas Y a administração pública em La Unam Y. Será é o 7º presidente Puma, desde 1946, quando começou é o governo de mandatários civis. Antes era comum que fueran generales. É o último egresado de La Unam que governou é o país, foi Carlos Salinas de Gortari. Depois legou ao governo Ernesto Zedillo, quem era egresado da UPNY, luego vieram Fox, Calderón y Peña, que são egresados de escolas privadas. AMLO será é o 7º presidente Puma, em México. Foto, Reuters. Um dato extra para o gabinete de López Obrador, que, además, é o gabinete do futuro presidente, será o que tenha mais mulheres dirigindo o país. Poderia interessar-te que passou em la reunião de AMLO com empresários mexicanos. É o Miges, deputado de Morena que luta contra los prejuízos, todo listo para que Sheinbaum e Y Morena governem em la CDMX.